E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Vitor. E neste vídeo, galera, queria trazer para vocês aí um tutorial voltando aí com o canal, né? Faz tempo que eu não trago vídeo pro canal. E desta vez, galera, um tutorial aí que eu acho que vai ajudar muitas pessoas aí. Quando eu tive esse problema, que é o do notebook ficar piscando a tela, depois que eu instalei o drive de vídeo, o notebook ficou piscando a tela várias vezes. E isso não foi legal, né? E eu acabei descobrindo como resolver esse erro, e por isso estou trazendo para vocês agora a solução. Bem, então vamos direto ao ponto. O canal agora, quando deu essa pausa aí, bem dizer, de um mês ou até mais do que isso, mas agora a gente vai continuar com tudo. Tem vários vídeos para fazer, tem cursos que eu estou preparando para vocês aí. Então vamos começar. Bem, o que é que vocês vão fazer? Vocês vão precisar baixar esses dois programinhas, o driver, o Display Driver Installer, e o Driver Boost, que é o da Yobity, né? Um aplicativo que vocês já vão entender o porquê. Aí depois de vocês baixar o Driver, Display Driver Installer, que ele está hospedado no Guru 3D, né? Vocês vão até ver aqui, ó, guru3d.com, mas eu vou upar ele para ficar mais fácil para vocês baixarem aí. Eu vou upar em algum servidor, vocês baixam ele aí, pode extrair ele na área de trabalho em qualquer canto, vão abrir a pastazinha e vão clicar aqui, dar dois cliques nesse arquivo. Vocês executam aí, e ele vai pedir para salvar aqui, extrair no caso. Vocês podem deixar aqui na pasta mesmo, ele já vai selecionar na pasta que você está. Só você clicar em extrair, beleza. Aí ele vai extrair esses quatro arquivozinhos. Aí vocês vão dar aqui dois cliques nesse exe. Aí ele vai fazer uma pergunta aqui, né? Vocês podem dar ok, beleza? Aí aqui ele fez uma pergunta que tá dizendo, na verdade, que tem o update disponível, né? Ou seja, atualizações disponível para o programa. Se você deseja baixar, você diz que não. Aí aqui você dá outro ok. E aqui você vai dar um não. Que ele tava dizendo aqui que você não está no modo de segurança. E ele tá perguntando se você quer reiniciar o computador no modo de segurança. Você diz que não. Porque é importante ele dar esse aviso, né? Que é interessante que você esteja no modo de segurança para executar esse aplicativo. Mas não precisa estar no modo de segurança. Se você quiser, você pode, para ser mais seguro, né? Como já está dizendo, modo de segurança, vocês podem entrar. No caso, eu não vou fazer isso. E vai ter aqui o software, vocês abriram ele. Aí o que é que vocês vão precisar fazer? Bem dizer nada, aqui ele vai ele vai detectar a nova versão, a sua versão do Windows. No caso aqui ele detectou Windows 8.1 x64, ou seja, 64 bits. No caso eu estou com Windows 10, ele não identificou que é o Windows 10 ainda, talvez por ser uma versão antiga e ele não identificar o Windows 10. Aí aqui selecione o drive gráfico. Pelo, se eu não estou enganado, ele já seleciona o padrão aqui, ele já selecionou para mim o da NVIDIA. Então para mim já está de boas. Mas caso o seu seja outro, seja, e ele não identificou, mas está tudo aqui, ó, AMD e Intel. Beleza? Vocês notam que quando está NVIDIA, é claro, é uma placa de vídeo, ele tem essas opções aqui, ó, para remover o PISH e o 3D TV Play. No caso, quando é AMD, provavelmente não é, pode não ser placa de vídeo. Então ele não apareceu muitas opções. E quando é Intel também não é placa de vídeo, né? De certeza Intel é só a placa entregada, é onboard, né? Não é offboard, essas coisas assim. Mas vou deixar aqui NVIDIA e vocês vão clicar aqui, ó, o mais recomendado, altamente recomendado, limpar e reiniciar. Quando ele desinstalar o drive, automaticamente ele vai reiniciar. Vai que trave seu computador, aí não vai ter problema, porque ele vai reiniciar seu computador, né? É claro que isso não acontece, mas às vezes vai que aconteça pelo fato de você ter removido o drive de vídeo e o sistema não está preparado para isto. Aí ele vai automaticamente reiniciar seu computador. E quando ligar, ele vai estar sem drive. Você vai perceber que o aero do seu Windows, seja um Windows 8 ou Windows 7, vai estar mudado, não vai estar com o aero ativado, né? E feito isso, galera, bem dizer, o problema já vai estar resolvido. Para mim, já resolveu nessa parte aqui. Eu já fiquei tranquilo porque o problema já resolveu. Mas eu digo, rapaz, mas ficar sem um drive de vídeo é problema, é melhor instalar o drive de vídeo. Aí o que é que eu fiz? Fui, baixei o driver boost da Yobity. Eu tava utilizando o Slim Drives, só que o Slim Drives deu uma bugada lá, não apareceu o drive de vídeo, eu não sei o que aconteceu, então eu decidi baixar outro, né? E o que eu vi que é mais recomendado e é legal, é interessante, tem um visual bacana, foi o da Yobity, o Driver Booster. Então eu baixei ele, instalei normalmente, no caso isso foi no notebook, né?
como eu tinha dito, e funcionou, né? Apareceu o drive de vídeo, eu cliquei em instalar, só que quando eu cliquei em instalar, que reiniciei o computador, o computador voltou a fazer o mesmo problema. Então o que eu recomendo é o seguinte, preste atenção nessa dica. Primeiro, se você remover o drive e ficar tudo legal, de boas. Aí você pode tentar instalar o drive novamente, que vai ver foi um bug na instalação do drive. Se você instalar o drive e ficar de boas, não tiver nenhum problema, então você deixa com um drive novo. Agora se você instalar o drive e continuar piscando, voltar a piscar, você só desinstala o drive com esse display drive uninstaller e deixa como está. É a única forma de utilizar o seu computador ou notebook sem que a tela fique piscando. Então é bem dizer isso, espero que tenha ajudado vocês, pra mim funcionou. Se funcionou, você deixa o seu like, se inscreve aí no canal se não é inscrito. E como eu disse, tem muita novidade aí do canal, então é só aguardar que breve vai estar saindo mais vídeos. É isso aí galera, se gostou, é isso, espero que tenha ajudado vocês. Então é isso, falou, fui!